dizem para eu ficar. E com um triste brilho no olhar, me desespero que possa voltar. O que é que a gente pode esperar de 2012, já que estamos na boca do lobo, né? É então, né, cara? Bom, o que pode esperar de 2011 é que esse aqui é o último show do ano, depois a gente parte pra férias, né? E 2012 a gente já entra em estúdio no primeiro, já logo no começo do primeiro semestre pra lançar disco novo. Então a gente já... As férias são meio... Só pra curtir a casa, porque a gente vai acabar compondo, fazer todo o processo de produção agora, né? E... Então é isso. Pode esperar muito trampo do Rosa de Saron. A gente vai com certeza se dedicar muito nesse disco, como todos os outros a gente se dedica, né? E vamos fazer a manutenção do trabalho, cara. A gente vai criar uma nova turnê. Um novo ônibus já tá vindo aí, por exemplo, né? A gente já deu adeus ao nosso ônibus esse ano. Já vem um outro, com uma outra plotagem, com uma outra cara. E assim vai ser com o show também. O show vai mudar provavelmente drasticamente. Em questão do cenário, em questão de repertório. De fato, curti muito Paralamas, Legião, enfim, o Dinho do Capital. Depois vem conhecendo um pouco mais da igreja, um pouco mais de coisas americanas, né? Coisas gringas, como Iron, enfim. Foi essa praia e a gente veio crescendo em cima disso, amadurecendo, aprendendo, ouvindo outras coisas, ouvindo um pouco mais de outros ritmos, outros músicos, outros bateras. E aí foi somando e juntando isso, deu no que deu hoje. Afinal de contas, música não se explica, música se toca e se sente, né? É, música é tudo isso, é mensagem, é emoção, né? E é um pouco do que o Guilherme falou, a gente procura sempre falar muito de verdade nas canções, elas precisam transmitir muito pra gente, como você citou a música do Renato Russo, não foi uma escolha por ser uma música conhecida ou a mais ou a menos conhecida do repertório da carreira dele. Não, sempre a escolha é aquilo que emociona mais a gente, para que exista verdade, para que exista sinceridade, na hora que a gente tá lá em cima, na hora que a gente tá tocando, tá falando com as pessoas, né? Cara, perseverança muito, cara, muito. A gente tem 23 anos de estrada, só ficou conhecido nacionalmente há 4 anos atrás. É assim, é nunca desistir. Pode parecer aquele discurso fácil, não desiste do seu sonho, que todo mundo fala bonito e tá? Tal. Mas é a verdade, cara. Passou muito momento de crise, já acabou a banda quase 3 vezes, mas as pessoas sabem que quando você tem um sonho que você gosta mesmo, às vezes não é nem um sonho de estourar e ficar famoso, não. Você tem paixão pelo que você faz, vontade de fazer, não desistir e caminhar, cara. Se o sucesso vier, veio. Se não vier, também não tem problema. O importante é a música que preenchia a gente e a mensagem que a gente queria transmitir para as pessoas, independente de sucesso ou não. Posso hoje aceitar, posso hoje encontrar a sua mão e ela me tocar. É, dentro desse lema que minha alma vai acostumando-se a querer mais, cada instante pondo a vida.